Lions Club Cidade de Joinville realizou uma feijoada para amigos e companheiros. E toda a renda foi destinada ao projeto Associação Estudar Morro do Amaral, criado pelo Lions para dar almoço de segunda a sexta-feira para cerca de 100 crianças que já estão cadastradas e que também já estão estudando na escola daquela comunidade, o bairro Morro do Amaral. O projeto já funciona há cerca de um ano. O horário do almoço é intermediário, ou seja, as crianças que estudam na parte da manhã saem da escola, passam no projeto, almoçam e vão embora. E as crianças que estudam à tarde passam no projeto, almoçam e vão para a escola. Desta maneira, os integrantes do Lions Club Cidade de Joinville colaboram para que a educação e a cultura sejam absorvidas melhor pelos estudantes, fazendo com que a nossa cidade cresça e que o futuro venha sem medo para essas crianças do Morro do Amaral. O programa Fabiola Bernardes parabeniza a ação. Lions Club Cidade de Joinville. Dream.